Caraca, o pessoal é bom nisso. É sério, é sério.
Microsoft. Quem conhece esse jogo? Deixa o like e já se inscreve no canal. Começa. Quem não conhece? Fui água abaixo. Será que tem preto aqui? Tem preto de toda forma. Cheguei no olha, gente, já tá dando que eu não quero ficar. Não pedi isso. Comercial, que eu não quero. Sim. I've spent my nights feeling lonely, dreaming of what could be, but this is where I take my stand. This is what I've been waiting for. Here I am, I'm coming out of the dark.
Eu só vou mostrar mais um pouco do mundo. Acabou, tá?